pilotos vão buscando ali posicionamento importante. E os pilotos estão aí em busca do T1-2, T2, T3, T4, T5. Etapa do campeonato. Sobrando na prova, Giovanni. E aqui atrás, todo mundo embolado por todo mundo. Os pilotos da VX230. Primeira chamada para VX3. E abriu também em cima do terceiro colocado. Vai se concretizando ali a prova de 230.
aí o Eric Loucura. São os pilotos da categoria 230. Também o 299, Wellington Loucura. Passamos ali. E aí também o número 70.